Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. O tema do vídeo de hoje são todos os perfumes que eu sequei agora em 2023. Gente, eu sequei muitas fragrâncias, claro que ficaram algumas para trás, mas hoje eu resolvi fazer assim uma junção dos perfumes que eu já sequei esse ano para a gente bater um papo. Vamos lá, o vídeo. Quero começar dizendo que com certeza vão faltar três a quatro perfumes aqui, porque eu descartei, esqueci que eu faço esse vídeo final do ano, e eu acabei descartando uns três perfumes aqui. Mas eu acho que os que eu trouxe dá para representar muito bem todas as fragrâncias, tá? Como eu falei para vocês, como eu costumo trazer sempre uma reflexão para vocês, é muito bom conhecer fragrâncias novas. Eu amo conhecer perfumes novos, cheiros novos, mas eu gosto também de utilizar as coisas que eu tenho aqui, tá? Dá valor. Dar um bom uso, fazer valer a pena do dinheiro que eu investi, pra mim, assim, é magnífico, tá? Então, assim, eu sei que tem gente que não gosta de secar frasco e tal. Eu amo, amo quando chega frascos novos cheios, mas eu amo também quando eu vejo um frasco vazio, porque quer dizer que eu consegui, concluir ali aquele produto, aquela fragrância, aquele perfume, aquele ciclo, aquela energia ali que estava ali comigo, tá? Então, eu tenho muita satisfação em secar frascos, tá? Quando eu gosto muito, eu trago de volta, quando eu posso. Quando eu não gosto, valeu ali a experiência com a fragrância e tudo bem, tá? Então vamos lá, pra não ficar muito longo o vídeo. Eu não vou ficar falando de cada fragrância, tá, gente? Realmente, porque senão o vídeo vai ficar muito longo e essa não é a intenção, tá? Eu acho que, eu não sei quantos frascos eu não contei aqui, mas como falei pra vocês, com certeza devem, com certeza vão faltar alguns aqui. Então eu vou começar aqui, vou tentar pegar os Body Splash, tá? Esse ano, gente, e isso eu peguei lá desde janeiro. Eu sequei bastante fragrâncias. Eu fiz um projeto seca frasco, só que eu não tive tempo, pra ser bem sincera pra vocês, de olhar o projeto seca frasco pra dizer assim, ó, esse era do projeto ou não, tá? Alguns eu vou lembrar, outros não, e tá tudo bem. Eu vou fazer um novo projeto pra 2024, e aí eu vou ver se eu consigo ver os perfumes que eu coloquei lá no projeto, nesse projeto 2023 que eu não consegui secar, eu coloco agora, tá? Então vamos lá. Esse ano eu vou mostrar aqui até vocês, primeiramente, as fragrâncias que foram mais o meu marido que secou, porque como eu falei pra vocês, ele me ajuda também nessa parte, e os outros que. Aqui. Primeiro. O Caiaque Oceano, ele secou, eu não sei onde tá o frasco, acho que ele descartou. Foi ele que usou, tá? E aí eu não trouxe. E o Caiaque Aventura também foi ele que secou, ele que finalizou. Esse aqui também, o Matcha, eu usei com ele, mas ele usou muito mais do que eu. Eu usei até aqui, mais ou menos. Aí depois ele começou a utilizar. Quando chegou aqui no final, eu até utilizei também, mas ele usou muito mais que eu, tá? Todos esses aqui que eu tô mostrando pra vocês, que forem fragrâncias que eu acho que vão voltar, eu falo, tá? Mas os que eu não falar é porque realmente não volta. Esse aqui, Limão Patchouli, foi o meu marido que utilizou. Esse aqui também. Esse aqui ele usou praticamente só. Acho que se eu usei essa fragrância foi umas duas vezes. E antes de colocar pra ele utilizar, porque ficou pesada na minha pele, ficou amadeirada, ficou como um perfume masculino. Então, na pele dele ficou muito melhor. Então, ele que finalizou. E ele finalizou também esse espelho secreto. Esse aqui eu ajudei, mas ele também utilizou mais, porque eu comecei a enjoar dessa fragrância. E aí, ele utilizou até o final. E tudo ok, tá, gente? E vamos lá, vou pegar mais splashes aqui. Esse ano também finalizei esse Encanto Surpreendente aqui da Avon. Encanto Surpreendente, a flor da pele. Esse é o Flor de Sândalo. Spray corporal perfumado da Avon. Finalizei. Esse daqui não volta, gente, esses sprays. São poucos os splashes que voltam pra minha coleção, pra ser bem sério pra vocês. Porque eles ficam parados muito tempo e eu não gosto, tá? Eu prefiro fragrâncias que eu sinta mais vontade de utilizar, que eu pegue mais pra utilizar, tá? Acabei também com o Boa Noite, Cuide-se Bem. Boa Noite. Esse aqui foi o segundo frasco que eu sequei. Eu já sequei um. E aqui, esse aqui eu utilizo tanto no corpo quanto no ambiente. Mas eu utilizo mais no ambiente do que no corpo, tá? Esse daqui. Mas finalizei porque eu gostava de borrifar no, na, nas roupas de cama. Depois que eu trocava, borrifasse no quarto. E trazia uma sensação muito aconchegante. Muito gostoso, tá? Acabei também esse Mirtilo e Framboesa da Natura. É bem gostosinho, bem fresquinho. É um frutado fresco, bem gostoso, bem fácil de agradar. Esse aqui também, essa linha Todo Dia, na verdade, não tô me lembrando, me recordando de nenhum que eu queira trazer de volta, tá? Mas são fragrâncias, assim, bem proposta de body splash mesmo, pra quem gosta. É aquela fragrância pra você usar, assim, no final de tarde, pós-banho, um dia que você não tá muito legal, não quer nada que projete muito, que fixe muito. Ele super vale a pena. Inclusive, essas coisas aqui eu vou até tentar, se eu consigo encaixar ali em alguma outra fragrância que não tenha, borrifador, tá? Então, esse aqui também, sequei esse ano.
Outro que foi esse ano também, lá no iniciozinho, foi o Nuvem, o Cuide-se Bem. Esse aqui, gente, é muito leve. É para quem realmente tem problemas com fragrâncias muito fortes, muito intensas, e precisa de algo leve, tá? O Nuvem é bem isso. A fragrância também que não volta por aqui. Outro que eu sequei também de splash foi esse aqui, o Capim, Limão e Hortelã, também da Natura. É uma fragrância que tem um cheiro bem confortável, gente. Muito confortável. Eu até traria ele de volta. É, ele fica muito bom para você dormir, aquele dia que você quer só algo como se fosse para te abraçar. Isso aqui é uma delícia, ó. Esse aqui e o Flor de Lis, eu traria de volta. O Flor de Lis também é muito leve, porque ele realmente é a proposta de Body Splash. Então, assim, se eu tivesse que trazer Splash com a proposta de Body Splash que eu queria aqui de volta da Natura, eu traria esse aqui, o Capim-Limão e Hortelã. E o Flor de Lis, eu traria. Inclusive, o Flor de Lis está numa promoção bem legal. Eu não trouxe porque realmente na minha missão agora não é trazer splash. Mas, tipo, quando eu reduzir por aqui, é uma fragrância que se ainda estiver em linha, se ainda estiver né, disponível, eu traria. Acabei também com esse Flor de Maçã, também da Natura. E também tem essa proposta, tá, gente? Fresca, frutada, não é doce, não. Ele tem realmente um lado mais floral. Proposta de Body Splash. Então, se você quer algo assim, ele super faz às vezes. Então, esse ano também sequei. Também de Splash, esse que eu passava um pouco, Maria, na roupa pra ir pra escola, que é o. Esse aqui, gente, deixa eu ver qual é esse. Esse é o Unicórnio. Não vou saber o nome, acho que é só Unicórnio mesmo. É da Nutri. Triex, tá? Esse daqui. Tem um cheirinho como se fosse do Fantasy. Esse que eu não passava na pele de Maria. Esse aqui eu realmente dava umas borrifadinhas assim na farda, ou no lacinho, ou na xuxinha dela, tá? Ela gostava muito do cheirinho. Mas assim, como ela ainda tem 3 anos, né? Eu acho que esse aqui não é indicado, porque ele tem álcool e tal. Então eu não passava na pele. Mas assim, eu usava também para dormir e gostava. Então nós duas usamos bastante esse. Sei que também esse Vive Love aqui da Hello Kiss, que foi numa troquinha. Gente, esse aqui eu traria de volta se eu encontrasse. Porque ele tem um cheiro muito confortável de limpeza. Sabe aquele dia que você não quer nada que te incomode? Isso aqui é perfeito. Se você gosta dessa vibe aconchegante, aquele cheirinho de banho tomado, de gente limpa, de gente cheirosa, isso aqui, muito bom, tá? Eu traria de volta, mas eu acho que ele não é tão fácil assim de encontrar. Deixa eu mostrar esses dois aqui. Deixa eu mostrar esse aqui também, que foi o Amora Silvestre, da Instance. Esse aqui, gente, tem um cheiro frutado também, bem azedinho e fresco, tá? Muito gostoso. É, eu tinha um hidratante e tinha esse splash. Sequei o hidratante, que não é uma linha de hidratante que eu gosto. E sequei o splash também, tá? Eu dei uma enjoada no final, mas assim, não traria de volta por enquanto não, tá? Porque realmente eu dei uma boa enjoada dele no final. Tem dois de Maria aqui, na verdade. Tinha outros de Maria, só que eu esqueci de pegar, que foi esse aqui. O Kiss da Eudora, esse aqui. Esse aqui, gente, é o qual, meu Deus? Se era uma vez. Porque tem dois desses. Tem um verdinho e tem esse lilás. Então, secou esse daqui. Esse de Maria eu traria de volta, tá? Esse aqui ela já tem outro utilizando. Tem até um restinho aqui, ó. Ela tá utilizando outro, que já tá quase no final. E ela finalizou outros também. Um da Hello Kitty e tal, que eu acabei dispensando, descartando. Então, Maria ela também secou alguns perfumes. E, gente, sequei. Esse aqui, acho que os splashes acabaram agora. Sequei esse aqui da Odorata, o Botanicals, o Flor de Laranjeira, que tem cheiro de amaciante e sabão em pó. Usei no corpo, mas usei também no ambiente, esse daqui, porque ele tem mais cheiro de ambiente do que de fragrâncias com cheiro de limpeza que eu gosto, tá? Mas, assim, usei no corpo também. No finalzinho, eu comecei a gostar mais no corpo, mas é uma fragrância que também eu não trago de volta, porque não é o meu cheiro de sabão em pó preferido. É, finalizei também o meu Tenho Super Poderes. Esse daqui é. Deixa eu ver se nasceu algum tiquinho aqui. Esse aqui tem um cheirinho bem fresco, gente, bem confortável. Eu achei ele com um cheiro bem juvenil, bem jovial mesmo, tá? A proposta da linha. Ele eu não traria de volta agora. Só quando Maria estiver um pouquinho mais, né, na adolescência, se ela quiser. Eu acho que super combina, assim, pra você dar de presente a um adolescente de 12, 15, 13 anos. Eu acho que cabe bem. É, só não gosto mesmo porque não tem a tampinha aqui, né? Deveria ter, mas enfim, acho que até pra baratear mais a fragrância. Mas, assim, pra mim mesma, eu não traria de volta agora no momento, tá? Mas ele é fresquinho, gostoso, bem confortável pra você utilizar no dia a dia também. Ele é leve, não fixa muito, não projeta muito, é bem essa a proposta. É, esse aqui também da Oud Malu. Inclusive, tem um restinho aqui dentro que eu não tô conseguindo tirar, ó. Por que, Maria? Tirou esse negocinho de cima? E aí eu não sei como foi, tá? Mas eu vou tentar retirar esse restinho aqui, ó. Que tá aqui. Mas ele também já tá quase finalizado, ó.
Aqui, uma vez aqui eu utilizo essa fragrância bem docinho. É inspirado no cupcake da Victoria's Secret, se eu não me engano. Muito docinho, gente. Muito gostoso, bem docinho. Pra quem gosta, acho que a Old Malu não vende mais. Isso aqui eu comprei bem no iníciozinho do canal, que outros youtubers falavam sobre a marca, tá? Mas eu gostava da qualidade da Old Malu. Mas acho que ela logo saiu, parou de vender, não sei direito. Sei que esse daqui também, que foi o Fiorata Rosé, que eu falei pra vocês que tava com cheirinho meio assim, né? Então eu queria finalizar pra não perder a fragrância. Esse aqui, com certeza, a qualquer momento eu trago de volta. Tanto ele quanto o Flor de Cerejeira. Eu trago de volta também, porque eu gosto muito dos dois. É leve, rosado, é aquela fragrância também mais nude, mais rente à pele, versátil, tá? Não é nada pra chamar atenção, mas eu gosto bastante. Finalizei esse aqui, gente. Esse aqui era uma mistura de amostra da... Ai, gente, aquela marca lá da TB Cosmético. Cosméticos, eles me mandaram bastante amostra. Eu fui, coloquei tudo aqui dentro, porque eu já tinha finalizado outra fragrância deles que estavam aqui. E aí, o que que acontece? Eu botei aqui e aí ficou um cheiro bem misturado, assim, adocicado, e só tinha um restinho. Aí eu comecei a utilizar pra dormir, e aí às vezes até eu esquecia. O final, ele restou assim um pouquinho. E aí eu borrifei dentro de uma caixinha que foi pra uma lindona aí no desapego, tá? Mas também encerrei aqui. Não era um perfume também que eu usava muito. Finalizei o meu Faraway, o Rebel, tá? Esse aqui, que eu acho um dos mais fáceis de agradar. Muito fácil de agradar, mas também não fixa, não projeta muito. Então, era fragrância que eu quase nunca utilizava para sair, porque eu acho que a proposta dele em relação a ser fragrância deveria fixar um pouquinho mais, né? Então, ele ficava paradinho. Não é um perfume que eu trago de volta, mas ele não é ruim. Como eu falei, eu acho o mais fácil de agradar dentre os Faraways. Tem um cheirinho bem gostoso, mas infelizmente o desempenho é muito baixo. Esse aqui, gente, nem apareceu ainda, porque ele foi finalizado agora. Esse aqui, meu marido usou também, eu e ele. Eu coloquei no banheiro. Inclusive, tem outro lá pra finalizar, mas eu não quis trazer. Falta assim bem restinho, mas eu vou deixar lá pra o último acabados do ano. Que foi esse aqui, o Native Spa, o Royal Plum, tá? Esse aqui tem um cheirinho de ameixa, de sabonete, de pessoa limpa, cheirosa, aquele coisa bem requintada, bem gostosa, tá? Eu gosto bastante desse cheiro. Então, finalizou por aqui esse. Finalizei os dois. Tanto o La Victoire tradicional, que vocês sabem que eu não trago de volta devido ao desempenho na minha pele, que é muito, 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 muito baixo. Sei que a proposta dele é ser uma fragrância mais nude, uma coisinha mais leve. Só que ele realmente some da minha pele. Mas eu sei que muita gente ama essa fragrância, tá? Então, eu prefiro usar o Dolce Tarde, que é o Splash da O Boticário, que se parece muito com ele e fica mais tempo na minha pele. Então, finalizei com ele. E finalizei o meu La Victoire Intense também, tá? Esse La Victoire Intense aqui, já comprei. Tem um frasquinho ali, porque eu não quero ficar sem essa fragrância adocicada, chicletada, floral branca. Então, se você gosta dessa proposta. Então, os dois eu finalizei também este ano. Este ano também finalizei o meu Essencial Supreme, que é uma fragrância que eu sou extremamente apaixonada. Um dos perfumes mais elogiados da minha coleção. Comprei até a miniatura no espaço digital da minha amiga K. Mas eu quero comprar um frasco maior, tá? Ali eu uso rapidinho. Porque é um perfume que quando eu começo a usar eu não quero parar. Então finalizei esse ano com ele também. E para finalizar, dentre os que estão aqui, como eu falei pra vocês, com certeza foi algum descartado por aí. Foi o meu Peônia e Apricot. Esse aqui também eu já tenho outro, porque é uma fragrância assim do Boticário que eu acho que super vale a pena. É uma fragrância que tem uma base mais cremosa, como se fosse um cheiro de hidratante, uma coisa assim mais cremosa, muito gostoso. É um floral que as pessoas não dão muita bola, porque o povo gosta muito do Golden Gardenia. E ele ficou um pouquinho esquecido, mas ele também é luminoso, ele também tem essa vibe mais festiva, muito gostoso. E esse aqui eu já tenho um outro, amo. Finalizei com medo de perder também, porque eu achei que a saída dele já tava um pouquinho... Já tava um pouquinho, não, já tava perdida a saída, mas não tava uma fragrância ruim, oxidada, nada disso. Eu ainda senti o cheiro do perfume, então eu resolvi finalizar, porque é um perfume que eu gosto muito, com certeza ele voltaria. No caso, eu já tenho um dele, né? Então, gente, foram todas essas fragrâncias que eu consegui finalizar esse ano, e mais umas duas ou três aqui que eu fui descartei, como eu falei pra vocês, que eu esqueci que eu ia fazer esse vídeo, mas assim, eu tô muito satisfeita com o resultado. Como eu falei pra vocês, eu gosto de ter perfumes, eu gosto de conhecer, eu gosto de comprar perfumes, eu gosto de usar também.
tava assistindo até o vídeo da Margarete, ela falando isso, e eu falando pra ela também, que eu gosto de comprar, eu gosto de conhecer fragrâncias novas, mas eu gosto de utilizar também os perfumes que eu tenho aqui. É, apesar de ser considerada uma coleção, eu não tenho uma coleção pra ficar parado, tá? E quem tem, tá tudo bem, tá tranquilo, porque eu sei que algumas pessoas gostam de ter o perfume mesmo que não utilize, por manter coleção mesmo de linhas e tal. No meu caso, eu gosto de utilizar. Eu não gosto que o perfume fique ocupando espaço aqui, eu não consiga finalizar aquele ciclo, tá? Eu gosto de utilizar. Por mais que demore algum tempo, mas eu gosto de olhar pra fragrância e sentir que eu quero utilizar em algum momento, eu pego pra utilizar. Paradinhos é que eu não gosto muito, então por isso até que eu fiz o desapego, eu já conversei em relação a isso pra vocês, porque ocupa espaço aqui, eu quero conhecer outras coisas, e aí vão ficando as coisas tumultuadas, e eu não gosto muito, eu não curto muito essa questão aí de tumulto em relação às fragrâncias, tá? Me conta se vocês andam acabando muito as coisas, se vocês gostam de colecionar para uso ou se ficar parado tudo bem. É, como eu falei para vocês, eu sei que algumas fragrâncias vão ficar mais paradas com a quantidade que a gente tem, fica um tempinho mais parado do que o normal, né? Mas, como eu falei pra vocês, por mais que fiquem paradas, em algum momento a gente escolhe pra utilizar, dar um giro aí nos perfumes, tá? Eu vou contar aqui com vocês quantas fragrâncias eu terminei ao todo, tá? Então, ó, eu vou contar tudo junto, tá? Os do meu marido também. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, e vou contar 27 com o Caiaque Oceano, que é recente, eu sei que vocês lembram. Então, 27 fragrâncias, foram as três que eu devo ter descartado, então foi mais ou menos uns 30 perfumes que eu sequei esse ano, e eu tô muito satisfeita com isso, tá? Me contem aí o que vocês andam acabando, e um beijo no coração de cada um de vocês, tá? Que esse ano seja, assim, de muita bênção, de muita paz, de muita prosperidade, saúde e de realizações para as nossas vidas. Um beijo.